O que pretendo fazer neste vídeo é mostrar alguns exemplos que põem à prova a nossa intuição sobre a derivada como taxa instantânea de variação ou de declive da reta tangente num ponto, que varia consoante o comportamento do gráfico da nossa função ou da acentuação da curva do nosso gráfico. E vamos pensar nisto. Portanto, aqui diz f' de 5. Esta notação, linha, é outro modo de perguntar qual é a derivada. Vamos estimar qual é o valor da derivada da nossa função quando x é 5. Quando temos f' de 5, e deixa-me apontar isto aqui, é o mesmo que ter o declive da reta tangente ao gráfico em x igual a 5. Ou, se preferires, também podes considerar como a variação em y em relação à variação em x da nossa função f, que é a definição de declive. E posso escrever isto que acabei de dizer como a taxa instantânea de variação de f em x igual a 5. Vamos então pensar um pouco nisto. Pedem-nos a derivada aqui quando temos f de 5. Se quisermos estimar o declive da reta tangente a este ponto, se quisermos estimar o declive desta curva aqui, podemos tentar desenhar uma reta que seja tangente ao gráfico aqui neste ponto. E é isso que vou fazer. Então, se eu desenhar uma reta aqui, começo aqui e faço a tangente assim. Vai ser algo parecido com isto. Bem, naquele ponto seria mais inclinada, teria um declive maior. O que torna isto interessante é que está sempre a mudar. O declive perto da origem é baixo e vai aumentando à medida que nos movemos para aqui, para a direita, para valores de x cada vez maiores. Vamos olhar para o ponto em questão quando x é 5. Lembra-te que f' de 5 seria, se estivermos a estimar, o declive desta reta aqui. E o declive desta reta parece que sempre que nos deslocamos uma unidade na horizontal, deslocamos-nos 2 na direção de y, ou seja, na vertical. Temos por isso que a variação de y é igual a 2 quando a variação de x é igual a 1. Portanto, o nosso declive m, ou a nossa variação em y sobre a nossa variação em x, pelo menos para esta reta tangente, que representa a nossa variação em y sobre a nossa variação em x neste ponto, é igual a 2 sobre 1, ou seja, vai ser igual a 2. Apesar de ser um valor estimado, todos estes estão muito longe. Ter uma derivada de menos 2 queria dizer que, à medida que o nosso x aumenta, o nosso y diminui. Portanto, a nossa reta seria mais ou menos assim. Teria um declive de menos 2. Se o declive fosse este, 0,1, a reta teria uma inclinação muito suave, quase uma reta horizontal. Seria algo próximo de x igual a 1. Se fosse o valor simétrico, teríamos uma reta como esta, do outro lado, com inclinação contrária, mas igualmente perto de uma reta horizontal. Um declive de zero corresponderia a esta parte inferior do gráfico. O declive da reta tangente a este ponto seria zero. Posto isto, esta opção é uma boa escolha para respondermos a esta pergunta. Vamos fazer só mais um exercício deste tipo. Neste caso, estão a pedir-nos para comparar a derivada de g quando x é 4 e a derivada de g em x igual a 6. Temos de ver qual delas é maior e, como sempre, é melhor fazeres uma pausa para pensar nisto e veres o que está a acontecer. Então, podemos fazer isto com uma reta tangente em cada ponto para medirmos o declive. E vou fazer isso mesmo. Agora parece-me bem. A reta que acabei de traçar parece dar-nos uma boa visualização do que possa ser a variação em y em relação à variação em x. Ou seja, o declive desta curva, ou melhor, o declive desta reta tangente ao gráfico. Então podemos ver qual é o seu declive. E em seguida, se descermos mais um pouco, mais para aqui, temos que esta parece ser mais íngreme, mas no sentido negativo. Estamos então a comparar declives de reta com o mesmo sentido, negativo. Pensa deste modo. À medida que aumentamos x em uma unidade, aqui, parece que estamos a diminuir y em cerca de 1. Parece que temos o valor aproximado para g' de 4. O nosso guia de 4, ou a derivada de g quando x é igual a 4, é aproximadamente, e estou a fazer aqui uma estimativa, menos 1. Quanto à derivada aqui, neste ponto, se aumentarmos x em 1, parece que estamos a diminuir em y quase 3 unidades. Então, o nosso guia de 6 parece estar mais perto de menos 3. Então, qual deles será maior? Bem, este é menos negativo, ou maior do que o outro, por isso. Vai ser maior. Isto podia ser feito de um modo meramente intuitivo. Se olharmos para o gráfico de G de X, ele tem a forma de uma curva sinusoidal. Podemos ver o seu comportamento. Aqui está muito aplanada. A reta tangente aqui não tem nenhuma variação de Y em relação a X. Depois, começa a diminuir e, em seguida, acentua ainda mais a sua variação. Vai diminuindo, diminuindo, mas cada vez mais lentamente. Até ao momento em que o seu declive é zero, em que a reta tangente ao gráfico é uma reta horizontal com declive zero. Então, começa a aumentar, a aumentar e assim por diante. Como vês, também podes pensar neste conceito da derivada da função num determinado ponto de um modo intuitivo.